www.visitbrazil.com and partner Banco do Nordeste for their support. Enjoy and have a great evening. Five samba's for you.
Thank you.
Thank you.
Sucesso no mundo inteiro, composto pelo maestro, o grande maestro Antônio Carlos Jobim, e o grande poeta e letrista Vinícius de Moraes. Da mesma forma que o João Sabino, eu me referi a ele como um samba não ortodoxo, este samba bossa nova que nós vamos fazer agora, chamar Garota de Ipanema, principal intérprete deste samba vai ser Flor. Thank you.
mistério sempre há de pintar. Curai, curai, curai. Pessoas até muito mais vão me amar. Até muito mais difíceis que eu pra você. Que eu, que dois, que dez, que dez milhões. Todos iguais. Eu sou mal ao Yeah.
Thank you.
fé. Porque a gente já deve ter levar. Alô, alô, é a lei. A pedra, alô, a chuva que eu vou levar. Thank you.
Deus.